Oi, gente! Hoje nós estamos aqui num momento especial, a gravação do nosso programa Inspiração Jovem na Rede Luz, na DDE. Nós estamos aqui com jovens que realizam um trabalho maravilhoso. Nós sempre estamos em busca dessa inspiração, de jovens inspiradores, de jovens que tragam ideias, de atuações. A gente estava conversando um pouquinho aqui, é uma mocidade, então nós temos a mocidade na cidade de Ibirá. Nós estamos aqui no 6º Encontro Jovem Espírita de Ibirá. É um encontro que envolve os jovens e a família, mas o importante desse encontro é que ele foi planejado, ele foi idealizado pelos jovens, né? Então a gente tem aqui os idealizadores e aqueles que também foram colaboradores. E hoje eles são os nossos inspiradores. Então vamos lá, Arthur. Eu já conheço o Arthur, né, pelo DM, Departamento de Mocidade. O Arthur está sempre atuante, trabalhando com os jovens, trazendo os jovens para perto. O trabalho aqui da casa também, maravilhoso, em Ibirá. E eu queria que você me falasse um pouquinho da casa, do seu trabalho, especificamente assim, porque todo mundo pensa, né, gente, que o jovem ele serve para trabalhar na casa espírita, carregando cadeiras, né? Então, vamos chamar os jovens, põe o jovem para trabalhar. Gente, tem cadeira para mudar de lugar, não é assim? E os jovens, pelo que eu vejo aqui, e acontece já em vários lugares, os jovens não são só aqueles da mão de obra, eles também são seres pensantes na programação, no planejamento. Vocês se sentem assim? Sim? Então, opa! Então, Arthur, você, eu conheço mais, tem o Elton também, que está, vocês estão juntos. Você, eu acredito ser um jovem inspirador, né? Pelo que a gente está junto aí. Eu queria ouvir um pouquinho de você, esse trabalho com a casa. Se você está ainda, né, nessa questão, nossa, o jovem, ele é o futuro da casa espírita. O que, que você pensa sobre isso e como que você atua hoje na casa? Na realidade, Sandrinha, a mocidade antiga que eu participei, que o Elton participou, nós viemos de uma base em que todos é um grupo só, né? Então, por mais que tenha o pessoal mais antigo, eles sempre deram suporte para a gente, eles sempre nos colocaram na situação que a gente poderia ajudar, mas teríamos que estudar, participar num grupo, num todo. Né? Em decorrente disso, uns 6 anos atrás, nós viemos com esse grupo, né, não da mocidade atual, mas da mocidade antiga, querendo realizar esse encontro. Então foi dessa forma, aos poucos, alguns se afastaram, como é normal na doutrina, a gente vê isso. Né? São fases na vida, né? Tem vários momentos, às vezes alguns momentos você tem que se afastar. Mas eu e o Elton, a gente está aí já há algum tempo. Há 2 anos estamos com a mocidade e eles não carregam cadeira, não. Eles, né, eles sempre, a gente dá o suporte para eles, ajudam eventos. Eles também carregam. Carregam, sim, muito mais. Eles ajudam eventos, entregam o jornal ali, ajuda a gente no núcleo com as crianças, já sendo tios menores. Então eles já criam uma certa responsabilidade para poder atuar na casa. Né? Em relação com na minha atuação na casa, né, eu faço muito pouco perante os outros companheiros. Então a gente vai passando pelos estudos, pelo passe, por reuniões e assim por diante. A gente atua na medida que a gente pode, mas sempre assim. A gente nunca fala um único inspirador ou um único pessoa que coordena uma frente, não. A gente é um grupo, uma sociedade, cada um contribuindo com aquilo que já pode dar. Então assim a gente sempre se entendeu de espiritismo, não uma individualidade, mas uma coletividade. Que legal, é isso aí. Então, Arthur, a gente conhece ele por Zapa. Então, Zapa, eu acredito que esse companheirismo mesmo, esse fazer junto é o que faz a diferença. Elton, eu acabo, não te conheço muito, mas pelo que o Arthur sempre fala do trabalho de vocês em conjunto, né? O que você acredita que faz a diferença? Porque normalmente as casas espíritas, eles investem muito na evangelização. E a gente sabe que o elo, né, esse elo que liga a criança até o adulto que vai trabalhar na casa espírita, que eles dizem, né, esse elo tem que ser feito pelos jovens. E aí vocês estão, que eu vejo aqui, desde pré-mocidade, né, até a dita juventude, a mocidade.
E vocês são a juventude, né? Vocês, porque a juventude é aquele grupo que tem um pouco mais de experiência, mas tem estudo e está na Casa Espírita. Você acredita que essa, a importância que vocês deram para a mocidade aqui, com essa implantação há 2 anos que o Arthur falou, fez diferença na casa? Ah, com certeza, né? Porque foi muito gratificante para nós quando tivemos essa oportunidade. A gente sabia que ia ter algumas dificuldades. Começamos com, acho que 5 ou 6, né? Hoje já teve quartas aí de ter 26 junto com a gente, e isso para nós foi muito gratificante. E a gente está muito feliz que cada quarta vem chegando novos companheiros. Aí o pessoal mais, os antigos, que nem a gente sempre brinca, foi até teve vídeo, eles até se espantaram e falaram: nossa, mas o que vocês estão fazendo? Que está vindo tanta gente assim. E para nós foi muito bom, cara. E está fazendo muito bem para mim, nossa, para ele. É gostoso demais participar desse trabalho aqui e nos fortalece muito também, né? É maravilhoso. Então, gente, é muito importante a gente observar que essa ação, ela modifica além do seu meio, ela também é inspiradora, porque são os jovens que já estão trabalhando na Casa Espírita, eles não são o futuro, eles já estão trabalhando. E todos esses jovens aqui, por conta dessa abertura da casa, que é maravilhoso, parabéns, né, para a casa, para as pessoas que estão aí envolvidas com vocês, mas também para vocês, porque por conta do trabalho de vocês, de acreditarem nisso, de acreditarem que isso é importante, eles, a casa como um todo, acaba valorizando o trabalho, valorizando o projeto, que é o que a gente não vê, né, muito acontecer nas casas, porque os jovens acabam tendo aquele período de evasão, né? Ah, eles saem da Casa Espírita e depois acordam para o Espiritismo quando estão adultos. E não é bem assim. A gente vê aí nessa caminhada que eu tenho pelo Departamento de Mocidade, muitos jovens fazendo, realizando, trabalhando, estudando. Precisamos de orientação, e nem só os jovens, né? Os adultos também precisamos de orientação, mas os jovens, a gente percebe que falta essa valorização. E vocês trabalham em outras atividades da casa também, então estudo, reunião, na evangelização vocês já trabalharam também? Não, é a primeira vez que eu trabalho na evangelização e está sendo uma oportunidade bem aproveitada. Estou aprendendo muito, mais do que passando para eles, estou aprendendo muito com eles. Isso mesmo, eu sempre falo isso, como educadora, né? E você, Zapa, assim, evangelização você já trabalhou? Não, na realidade, a evangelização sempre teve com os menores, né? Coordenado pela Márcia, e há um tempo ela fez o convite para a gente, né? Para mim e para o Elton, devido ao trabalho que a gente tinha, atividade que a gente tem no núcleo, com os jovens. Então ela falou: vamos levar, embasado no Espiritismo, isso com os mais jovens, né? De 11 para cima. Então a gente vai para o segundo ano. Então a gente tenta se especializar cada vez mais com cursos, né? Em Rio Preto, pela USE, estudo que a gente sempre está fazendo, trazendo um pouquinho do Espiritismo para a molecada, mas embasado mais no lado sentimental, né? No lado sentimental, da construção íntima deles, acoplado com as noções do Espiritismo. É isso mesmo, gente. Então, assim, o jovem, ele é inspirador, não só pelas suas ações, mas também por ter, igual vocês têm aqui, eu percebo muito, essa consciência de que é preciso buscar essa consciência espírita, né? Estudar, se apropriar dos conhecimentos para poder ajudar. E é o que ele disse, a gente aprende muito trabalhando com os jovens, né? E esse lado que vocês estão trazendo do sentimento, do envolvimento, é o que eles precisam. Eles não têm onde falar, onde colocar para fora o que eles têm. E é muito legal. Então, nós viemos hoje aqui, essa é a proposta do programa hoje é essa, que a gente encontre, na verdade, os jovens inspiradores, e esses jovens não estão muito distantes do que a gente pensa, né? Eles estão muitas vezes ao nosso lado. Então a gente está saindo, o nosso programa, ele tem o programa Gravação no Estúdio, mas nós estamos encontrando também momentos para compartilhar onde vocês que estão aqui com a gente, os jovens, os pais dos jovens, quem nos acompanha aí no nosso canal, possa perceber assim, o quanto uma ação pequena, que a gente pensa que é pequena, porque eles não fazem mais nada da vida, né? Vocês não trabalham, não fazem nada, é isso? Só vive pra isso? Não.
Então, às vezes a gente pensa, nossa, eu tenho que ter tempo. Ah, o jovem faz isso porque ele tem tempo. Mas eles são jovens que têm também a sua vida, o estudo, outras coisas para fazer, né? Então, a nossa preocupação é realmente estar passando para todo mundo que está aqui junto com a gente, que não é difícil. A gente, quando a gente quer, a gente arruma um tempo, a gente faz acontecer. Parabéns para vocês, estão fazendo acontecer aí com a molecada. Tem alguém de vocês que quer falar alguma coisa? O quanto esse encontro fez diferença para você, né? Para você essa visão aí da mocidade, que a gente comentou que existem os encontros estaduais e tudo mais. E se achar pertencente. Acho que isso faz muita diferença quando você tem um grupo e um encontro. Quem quer falar alguma coisinha? O encontro, como eu disse, esse é meu primeiro. Eu achei muito, muito gratificante, não só por estar juntando a mocidade, mas sim, como eu disse, os mais experientes e estar passando experiência para a garotada, para dar voz à garotada, que é uma coisa muito importante, que muita gente sente acanhado. Ah, eu tenho uma opinião, mas eu não posso expressar porque as pessoas pensam, minha opinião não vale de nada. E aqui eles dão espaço para a gente falar da nossa opinião, escutam a gente debate os temas e tudo, e além do aprendizado, muita, muita diversão e a gente absorve muita coisa bacana que ajuda a gente no dia a dia. Que legal, é isso aí. Então tá vendo, gente? Vamos inspirar, vamos tomar isso como exemplo. A gente não pode desistir e achar que a gente não tem tempo, que a gente não tem condições. Se não tivéssemos assim, se estivéssemos prontos, já não estaríamos aqui, né? Encarnados nesse planeta de provas e expiações. Então assim, acompanhem, estejam conosco. O nosso programa é para isso, é para trazer essa energia, essa luz, para que a gente consiga enxergar essa luz lá no fim do túnel, que nós podemos inspirar com pequenas ações. É isso aí, curtam o nosso canal, entrem na fanpage, nós temos agora o Instagram também da Rede Luz, acompanhem o trabalho, vamos inspirar, seremos inspiradores. Beijo!